E qual mais tem aqui? Caralho, 3 tiros de 12 acertou? Acertou o time. Olha isso, 12 horrível, gente. Cara, quando eu pego ela, fica bem melhor. Agora tá horrível assim. Tá arrumado, ó. Matar ninguém. Olhando pro lado, hein? Cara, matei ninguém. Nossa, que horrível isso. Wipe them out like sewer rats.
Ai! Do lado, que é doido ali, nem dando uma. Por cima tá matando, mas ele tá matando assim. Não tomar o ponto, não adianta nada. Só matar sem tomar o ponto não adianta nada. Nossa, eu matei ninguém no começo. Tu não matar com a 12? Nossa, tu não matava ninguém. Acertava nada, ele dava um tiro de. Pô, a 12 é tão letal no outro modo. Pô, não sei que nerfaram, né? Não sei. É que nesse meio tempo eles nerfaram, né? Nerfaram, né? Talvez nerfaram. Pode ser. Eu já dava um tiro de perto e não dava dano. Caraca, mano.